metabolismos sofreram tanto com dietas restritivas ao máximo que demoraram até um ano para acelerar novamente, para voltar no que estava novamente. Então o estrago pode ser grande. Você imagina que você queima 1.500 calorias só para estar vivo, que é a taxa metabólica basal. E você começa a parar de comer, fazer atividade física que nem uma louca, e aí a sua taxa basal sai de 1.500 e cai para 1.000. Aquela dieta que você fazia, por exemplo, de 1.400, 1.500, ela vai começar a te engordar. No caso aí, para derrubar o seu metabolismo, você teria que estar fazendo abaixo de 1.000. Então, o seu metabolismo ele vem para 1.000. Aí, se você volta a comer 1.500, aí você engorda. Aí você começa a engordar. Né? Só que o problema é que você não come 1.500. Né? Quando você tem alguma coisa agressiva assim, perde massa muscular, o corpo quer recuperar. Então, 3.000 você ainda está com fome. Entende?